Salve, gente, eu tô aqui de volta com a música 83 de 366, eu e o Tofu, né? Tofuzinho. E a música de hoje é The Heat of the Moment, do Asia. Essa música eu queria dedicar ao aniversário do meu filho Percy. E espero que vocês gostem, vamos lá. Gente, amanhã eu tô de volta com a música 84, tá? Fui.